Estamos aqui com o Blue Raptor. Eu acho que ali na frente tem uns humanos. Vamos subir aqui e tentar pegá-los. Pera aí, pronto. Vamos lá. Eu tô vindo tiro. É aqui pro lado. Ah, mas eu não vou voltar. Vamos ir por aqui. Bora, bora. Ali na frente, ó. Será que eu encontro algo? Aqui, ó. Opa, opa, opa. Toma. Caraca! Tá bom, né? Beleza. Vamos lá. Ó, alguém tomou um tiro aqui. Ali embaixo, foi aquele ali. Vamos pegar, vamos pegar. Bora, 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 bora. Já era. Ih, já era. Nossa! Essa aí sofreu. Vamos lá. Ó, ó. Toma. Qual peguei? Pega, pega, pega. Pega, pega. Toma. Ai, ai. Tomou mais mordida. Ai, corre, corre, corre. Preciso recuperar. Cara, quanto monstro gigante aqui. Tá, vamos comer de boa. E... oh, ai, socorro. Toma, peguei. Ah, agora já era. Ah, eu que já era. Ah, foi salvo também, né? Foi pego agora. Isso é o karma. Legal, bem louco. Ih, eu acho que vai ter uma nuke aqui agora. Vamos ter que correr. Uma bomba nuclear para exterminar os dinossauros que ainda residem aqui. Empolgante. Ali, ó. Ele tá atirando. Bora, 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 bora. Já era. Ah. Toma. Aí, ó. Isso aí. Morde, morde. E se foi. Muito bom, time. Esse aqui também caiu agora. Toma essa. Ó. Oh, vai explodir tudo. Caraca, é agora. Ah, não vai passar não, amigão. Não vai passar. Ele tá sendo pego ali do outro lado. Socorro. Ih, já era, todos vão cair, se liga. E lá fora tá rolando uma loucura. Ih, acabaram de pegar o... ó, o cara caiu aqui. Beleza, vai explodir tudo. Vai explodir tudo. É agora. Todo mundo vai cair. Vai explodir, nossa. Ih, peraí. Foi. Opa, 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 não vai escapar não. Ah, não vai escapar não. Corre atrás dele. Toma. Ah, qual peguei? Ah, não, não, não. Toma, corre, corre, corre. Peraí, calma, calma. Aí, ó. Toma. Bom trabalho em equipe. Isso aí. Muito bom. Eu peguei um, ele pegou o outro. Cara, que tem um machado grudado em mim aqui, ó. Caraca, tem um... Tiranossauro Rex aqui, ó. De metal sinistrão. E, opa! O cara atacando... ah, não vai... não, não vai não. Toma, peguei. Já era. Acabou com ele. Nossa! Acabaram comigo também. Estamos de acro agora e olha só, ali na frente já tem um humano. Vamos pegar ele. Aí, tá tentando fugir. Ah, volta aqui. Volta aqui, volta aqui. Peguei. Toma. Já era, amigão. Consegui capturá-lo. Capturei. É tipo Pokémon, assim. Essa piada aqui não. Essa piada aqui não. Olha só que praia bonita. Deixa eu dar um girinho aqui. Pronto. Vamos ver se localizamos mais humanos para a gente devorar. Olha só um acro passando aqui, ó. E aí, de boa? Mandei um grito pra ele. Beleza. Será que tem mais por aqui? Ó, tem um T-Rex lá. Caraca. T-Rex sinistrão, hein? Tá, vamos subir. Eu acho que tem que ir em direção a, deixa eu ver, aquela casinha ali mesmo. Eu vi alguns humanos indo pra lá. Vamos lá, bora, bora, bora. Por aqui, ó. Vamos entrar, vamos invadir. Eu acho que tem um humano aqui. Ali, ó. Ali tem um humano. Caraca, olha o tamanho desse cara aqui. Eita, nossa. Deixa eu só vir aqui rapidão, ó. Ó, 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 ó. Ih, fugiu. Ah, vai fugir assim? Então vou dar o fora daqui, tá ligado, meu irmão? Ah, não vai fugir, não. Já era. Qual peguei, velho? Ah, ele foi pra baixo, ele fugiu. Ai, ai, ai. Vamos dar a volta aqui e pegar ele. Bora, bora, bora. Olha só ele aqui, ó. Eu nem viu aquele ali, ó. Nem viu, nem viu, nem viu, nem viu. E foi. Errou! Toma! Errou! Toma! Errou! Toma! Errou! Toma! Ah, não! Errou! Ah, ele conseguiu bloquear minha boca. Ah, eu volto aqui. É, fugiu, já era.
Ah, eu errei ainda. Devia ter acertado ele. É mesmo, é? Toma. Toma. Consegui. Muito bom. Perfeito. Agora vamos explorar, procurar outros lugares. Eu acho que eu vi um subindo ali, ó. Vamos ver se eu consigo pegar ele. Acho que ele deu a volta, na real. Deixa eu ver aqui. Tá por aqui, ó. Ah, não. Ele conseguiu fugir. Deve ter subido. Ah, velho. Escapou de mim. Não. Tá, beleza. Não tem problema. Acho que é melhor até a gente mudar de ilha. Sair dessa ilha paradisíaca. Vamos seguir o caminho reto aqui. Tá na hora do Carnotauro brilhar. Bora lá. Aqui, ó. Vamos tentar pegar... Ah, subiu aí? Toma. Toma. Acertei. Ah, tá tentando acertar meus amigos. Ah, acerta isso aqui, ó. Ih, caraca, olha esse bicho. Eita. O cara com o osso da cabeça brilhante neon. Que isso? Toma, toma, toma. Toma, acertei. Beleza, mais uma vez. Ah, caraca, difícil, velho. Outro aqui. Ih, rapaz, tô sendo alvejado. Corre. Ah, não dá nem pra comer mais, me acertaram. Ah, come, vai. Se alimente. Não consigo. Sai. Aí, ó. Beleza, saiu. Agora vamos comer. Perfeito. Vamos lá, se alimentar um pouco. Só pra recuperar rapidão. Pronto, recuperado. Vamos lá, bora. Caraca, esse bicho, velho. Vamos por aqui. Eu acho que eles tentaram... Deixa eu ver, ir por aqui, ó. Acho que sim. Ó, tô ouvindo tiro. É pra cá. Ali, ó. Perfeito. Valeu aí, piteira. Agora a gente pega eles desprevenidos e já era. Aqui, ó. Ó, um foi levado embora. Toma. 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 Ah! Não consegui dar o golpe. Corre, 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 corre. Nossa, quase me acertaram. Vamos lá, vamos lá. Vamos sair daqui. Ah! Ali, ó. Tem comida ali. Vai, vai, vai. Tá, consegui escapar. Beleza. Muito bom. Quase que a gente se foi. Quase. Deixa eu ver, tem alguma coisa aqui? Não. Tem nada, tá tranquilo. Tem que comer essa comida podre aqui mesmo, né? Não tem o que fazer. Assim é a vida. Opa, tomei tiro. Ah, ali, ó. Bora, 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 bora. Vai pra cá. Já era. Toma. Ah, toma. Ah, velho, difícil, velho. Muito difícil. Carnotauro realmente, de fato, é tenso jogar. Espinão aqui sim. Toma! Quase peguei, quase. Calma aí, deixa eu dar um girinho. Aí, pronto. Ah, não, eles estão presos aqui, ó. Deixa eu ver. Ali estão eles, ó. Vou tentar pegar um deles, peraí. Toma. Toma, dá um tapa. Dei um tapa já. Ah, saem daí. Ó, o medo, ó, o medo. Ali estão eles, ó. Meu Deus. Ah, vem aqui, vem aqui, vem. Toma. Ah, qual peguei? Vai, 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 vai. Outro fugiu. Outro fugiu. Cadê? Vou por aqui. Não, ele voltou, eu acho. Tá aqui dentro. Caraca, tá difícil de enxergar, velho. É verdade. Corre, bora, bora. Será que consigo passar por aqui? Eu acho que sim. Tem um limite de altura? Passei. Caraca, olha esse T-Rex natalino. Bora. Aqui, consegui passar também. Perfeito. Vamos seguir aqui, vamos ver se encontro. Lá, lá, tô vendo um. Ali, ó. Vai ser ele. Tá olhando pro lado ainda. Desprevenido. Bora, bora. Aqui, ó. Ih, rapaz, já atiraram em mim. Ali, ó. Vou pegar, vou pegar. Corre, corre, corre. Bora. Ó. Tá indo atrás, tá como quem não quer nada. Tá na amizade ali. Que amizade o quê, amigão? Que amizade o quê? Aqui é devorado. Faleceu. Ali, aquela branquinha ali, ó. Cara, que ela deu um tiro no... Coitado, velho. Ah, não. Aí, bo... Tá bom, né? Beleza. Ih, rapaz, conseguiram derrubar aqui o Tiranossauro do Papai Noel. Eita. Ali tá ela. Toma, toma, toma. Ah, vai fugir? Não vai fugir, não. Oh, caiu de novo. Tá, né? Beleza. Eu acho que ela vai aparecer aqui, vamos ver. Se ela aparecer, a gente já pega. Não, não apareceu.
Teve sorte. Não apareceu. Vamos pro outro lado. Aqui, ó. Tá, um tá sendo levado embora ali. Beleza. Enquanto isso, a gente sai procurando aqui outros... meliantes. Aqui, tô atirando, tô atirando. Vou pegar. Tá pra cá. Ih, já pegaram. É, já pegaram. Já era. Completamente devorado, menino. O índiozinho. Tem mais alguém aqui? Eu acho que não, além daquele cara lá em cima, lá, ó. Ah, não, tem um ali, ó. Pronto. Pegamos o seu... Ai, qual peguei? Ai, ai, peguei. Já era. Outro devorado. Muito bom. Agora sim. Bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a vocês. Tudo de bom. Até mais e tchau. Fui. With the